A ver con Anca Kashenki, Anchaki Pampa, Pachamama. Nayata, Anchaki Pampa, Apukuna. Nayata, Noka Kapuikuna, Pesamayak, Dakunanka. Haus, haus. Mi nombre es Antonio García. Soy de Antequera, un pueblo del interior de Andalucía, de España. Me he dedicado al estudio de las plantas, me desarrollé como biólogo en la universidad y posteriormente continué conociéndolas más profundamente a través de la parte chamánica, a través de la medicina sagrada, a través de las plantas de poder. He estado los últimos 15-20 años investigando de manera autodidacta, tomando las plantas, aprendiendo. He tenido una planta que se convirtió en mi maestra, que se llama Mamá Jurema, una planta sagrada de Brasil que me ha ayudado a entenderme, a sanarme y me ha abierto los caminos para llegar a los pueblos originarios donde se mantiene la tradición y la sabiduría del manejo y del poder de estas plantas. Hace unos 5 o 6 años pude llegar al Amazonas, pude conocer a la familia del pueblo Unicuín, del pueblo Yaguanahuá. Posteriormente llegué a los Andes, donde pude conocer a la familia de los sacerdotes andinos y donde comencé mi formación con ellos. En los últimos 5 años me he desarrollado como Pampa Misayos, como sacerdote andino, y continúo mi formación con la familia Unicuín y Yaguanahuá, estudiando con la medicina de Nishipa, con la medicina de Duní, Rumé, Rapé, Sananga y Cambó. En los últimos 2 años he creado una escuela iniciática de sabiduría ancestral, Escuela Raimikán, de sabiduría andino-amazónica, donde integro estas dos partes de la sabiduría y la comparto y abro las puertas para que las personas que estén interesadas en estas tierras, en conocer la tradición, en conocer la ritualidad, en recibir la formación y poder integrar la sabiduría de estos pueblos, pues tenga acceso. Igualmente, pues viajamos, abrimos las puertas a través de la escuela para viajar a las aldeas, para viajar a los Andes y recibir allí en su hábitat a estas medicinas y los rituales y las ceremonias. En este documental presentamos la forma en que se vive en la madre naturaleza, la forma en que se vive en la Pachamama. Conocemos cómo trabajan estas medicinas de las manos de los payés originarios de estas tradiciones, cómo son los rituales de cura, los rituales de purificación del alma, de la mente, del cuerpo, los rituales para encontrar tu camino en la vida, para encontrar el sentido de tu vida. Os invito a acompañarme a conocer las medicinas sagradas de la tierra, de la mano de los verdaderos guardianes de estas medicinas. Haus, haus. Boa tarde, boa noite aos irmãos. Sou Isacarrui, sou líder da aldeia São Francisco também. Administro o centro também, Sakai no Bacan, junto com a minha esposa, junto com as demais da comunidade. E a minha comunidade tem 29 famílias, 112 pessoas.
E também trazemos essa questão do trabalho espiritual dentro da medicina do Nishipo. Pues yo quería preguntar a usted qué significa ser Paye, exactamente como cuál es su significado para poder entender desde nuestro mundo, qué es ser Paye. Entonces, la cuestión de la pagelanza, ¿no? Pagelança, assim, nós somos pessoas que somos guiados pela medicina. Né? O verdadeiro pajé são as medicinas que traz, né? O nishipã, né? O rapé, a sananga, né? Os banhos medicinais das ervas que vêm na terra. Eles são os verdadeiros pajés, né? Eles que nos conduzem. Né? Nós trabalhamos, somos pessoas para poder ajudar durante essa movimentação que fazemos. Né? Então, trabalhamos com a medicina do Nishipo, que traz esse fortalecimento, que nós podemos guiar as pessoas na luz também, de fortalecer, de levantar as pessoas que se sentem fracas também, que precisam de uma cura. Então, dentro da medicina do Nishipo, ele faz a transformação. Então, pajé são as medicinas. Né? Nós somos seres que estamos aqui para poder direcionar esse trabalho junto a essa medicina sagrada. Obrigado. E então, qual é o caminho para ser pajé? Quantos anos se precisa e como é a formação de você? A pagelança, muitas das vezes, é um dom que a própria natureza dá. Então já vem desde criança, a pessoa já começa também a fazer alguns trabalhos, se sentir uma força da natureza. Outras, quando a pessoa começa a utilizar a medicina do Nishipo, os caminhos se abrem, porque são um caminho espiritual. Né? Então a medicina ela traz um caminho bom, mostra um caminho bom também, mas tem um lado negativo também. Então, como nossa vida também. A gente decide o caminho que a gente quer seguir também. Então, quanto mais a gente segue o caminho da bondade, mais a natureza vem abrindo as portas para a gente trabalhar esse lado espiritual, esse lado da formação que a gente vem fazendo junto a ela. E isso também vem através dos nossos ancestrais, também, que são conhecedores da medicina. Quando já conhece as medicinas, então vem ensinando para os mais novos, para poder também aprender e direcionando a eles. O conhecimento das medicinas que vão trazendo e transformando eles como pajé também. Né? Não existe idade, não existe tempo para você ser pajé. Você conquistar aquilo, né? De dieta que você vai fazer também. Né? Então, são muitas coisas que envolvem também a questão da pajelança. Então, trazer essa nossa ancestralidade para o mundo espiritual, tem uma pessoa guiada que vai nos ajudar também. E isso nos acaba tornando um ser que vai fortalecer. Então, se uma pessoa que não vem de um linaje sente em seu coração a chamada e quer aprender ou tentar chegar a ser pajé, como seriam os primeiros passos? ¿Qué dieta se precisaría o cómo usted realiza la instrucción? Todo proceso de dieta depende daquilo que a pessoa vem buscar, né? De poder se transformar também. Se a pessoa vem atrás de ser um tianá, somos todos nós, né, que conduzimos. Então, o tianá está ali para aprender todas as coisas. Então, tem a dieta também, que é a dieta da pimenta, né? Que é o primeiro passo também para aprender, iniciar as canções também, e daí dar o primeiro passo para poder se transformar, né? E tem a dieta também do Arumacá, né? Que é a batata sagrada que passa por essas transformações também que as pessoas vêm buscar. Né? Então, e outras dietas que existem também, né? Por ejemplo, por concretar un poco
para entender en qué consistiría una primera dieta, de cuánto tiempo, cómo funciona la dieta que se precisa o cómo se realiza. A dieta depende muito dos tempos mais antigos da pagelança. Tem dieta de 5 anos, tem dieta de 3 meses. A dieta verdadeira são 5 anos para se fazer. Hoje as pessoas estão fazendo a dieta de 3 meses, 2 meses também para poder se fortalecer. Né? Fazendo a dieta do Rarumuká, né? Procurando essas dietas para se fortalecer, mas não é a partir que você faz a dieta que você já é o pajé. Né? Então, a partir que você faz a dieta que você também vai começar. Né? E cabe a você mesmo se resgatar aquilo que você quer proporcionar. Para nós indígenas, desde o nascimento que a gente faz, nós temos nossas dietas também. Né? O batismo do Nanã, né? As coisas que a gente faz com as nossas crianças. Então já vem esse batismo que vem fazendo junto com eles também, até um certo ponto de poder usar os canãs e poder usar os rezos também. Então isso que vem fazendo. A pessoa que quer vir conhecer, né? quer trazer, quer chegar e fazer essa dieta de pajé. Nós também estamos aqui para poder fortalecer, né? Junto também. Na ideologia que ele vem buscar também. Não significa que ele vir para a comunidade e já vai saber tudo. Né? Mas é o primeiro passo que se abre para ele também, para poder se conectar. E cabe a ele valorizar e buscar mais conhecimento dentro dele mesmo, dentro da natureza que ele quer buscar. Toda dieta ela requer um resguardo também. Né? Tem as pessoas que vêm, as pessoas certas para poder levar as coisas para a pessoa que está na dieta. Né? Então ela precisa estar num canto dela só também, para que ela possa estar refletindo, estudando, né? E aprendendo. Não pode estar em contato com as mulheres, né? Não pode estar em contato com outras pessoas também. Está num local também, dependendo da dieta que ela quer fazer também, né? Para poder se fortalecer, porque se tem a comida, não pode comer muito sal, né? Não pode comer muito doce também. Pode comer oleoso também. Então, tudo isso vem acarretar as pessoas. Então, primeiro, para se passar por uma dieta, tem que se preparar psicologicamente também. Se sentir o chamado, porque não são coisa fácil também, né, de você passar. Então, você vai passar por uma provação também, né, da natureza que ela vai te mostrar, que ela vai trazer. Muitas das coisas que você esquecer do mundo que está. Então, o teu pensamento que você está ali também, não pensar em coisas ruins, pensar em coisas boas, né? Pensar em coisas animadas. Porque é o processo dela que vai fazer o teu pensamento. Se você só pensa em coisas ruins, você vai soprar em alguém e vai sair só coisas ruins. Então, se você, a partir do momento que está naquele momento de dieta, pensar em coisas boas, pensar nas coisas que vai ajudar as outras pessoas, você vai ter a cura, fazer a cura em muita gente, se você proporcionar. ¿Y cuáles serían las capacidades, la capacitación o los poderes de cura que tienen los pajés? Tem varios tipos de pajés. Tem pajé espiritual, né, que vai cuidar das coisas espirituais, né, das coisas que vai mexer com a espiritualidade, fazer uma coisa. E tem os pajés da medicina, que vão trazer as medicinas da floresta para poder curar as doenças. Né? Então, são dois pajés aqui. O espiritual vai mexer com as coisas, né, que estão dentro ali do movimento espiritual. Né? E o pajé de medicina vai estar ali para buscar, entender o que está acontecendo para poder fortalecer aquilo. E você, Iriki? Javier. Se se quer apresentar, e lhe pode fazer algumas perguntas. Javier, sou Iriki, Unicuim. Trabalho como representante de mulheres da minha comunidade. Esposa do Isacá, cacique. Javier. Então, como seria
¿Cómo es el trabajo? ¿Hay diferencia entre la mujer payé y el hombre payé? ¿Tiene el mismo trabajo o cuál sería su trabajo, su papel? Hoy, en busca de mejoría del movimiento de las mujeres, porque raramente es difícil a gente, antigamente, né, ter mulher que está trabalhando dentro da espiritualidade, dentro da medicina. Hoje não, a medicina que a gente está utilizando está mostrando muita claridade, está trazendo muita sabedoria, estudo do que a gente está se fortalecendo. Eu, como estou utilizando a medicina, e a medicina, a natureza está me trazendo um dom de eu poder também estar se fortalecendo, né, trazendo a cura das pessoas, de, também estou no movimento em frente da mulheres da minha comunidade em busca de melhoria e fortalecendo cada uma delas que estão aqui dentro da minha comunidade, né? Buscando mais alternativas, coisas melhores, que também nós como mulheres indígenas pode estar lá no poder de estar também dominando aquela, as mulheres da comunidade, em termos de pagelança espiritual, da medicina, e fortalecer cada vez naquilo que a gente pode também ajudar os amigos, a família e os próximos que estão precisando, né? Pessoas que estão tentando buscar a cura e não conseguem. A gente, como indígena, mulher, estamos aqui também para poder fortalecer e estar junto aí, sempre no movimento, em busca de melhoria e para estar firme e forte. Muito obrigado. Obrigado. Indubacu, da aldeia Maniaibu Sacá, do município de Feijó, Baixo Envira. Eu quero agradecer e dizer que eu trabalho um pouco com a medicina, o Nishipu, que serve de cura, serve de fortalecimento para cada pessoa que tenha fé, que acredita, né, nas coisas. Então ela é uma medicina muito sagrada e muito valiosa para nós, povo Runicuim. E nós valorizamos muito e estamos trabalhando dentro da nossa comunidade, buscando fortalecimento, buscando a cura, buscando a união, buscando o amor, buscando a saúde, buscando a paz, buscando a sabedoria. E que a gente quer também passar para as pessoas também que possam conhecer essa medicina e valorizar também com muito respeito e muita gratidão mesmo. Então, é um pouco da minha experiência, como eu venho utilizando ela. E como ela faz isso comigo, acredito também que possa fazer com outras pessoas também. Então, queria dar um pouco dessa mensagem, um pouco dessa minha experiência também, como estudante da medicina também. E pretendo ainda me aprofundar cada vez mais também, a estudar isso também, e poder mostrar para as pessoas que ela possa fazer isso também com cada um deles também. Então, era isso. Eu queria colocar um pouco da medicina sagrada. Agora, também do nosso rapé. Ela também é uma medicina muito poderosa também. Não é obrigada a pessoa passar, mas é tipo um conselho, pega quem quer. Então, rapé a gente passa quem quer também, mas é com respeito, com carinho, com aquele objetivo que você possa se fortalecer. Então, para nos limpar a nossa mentalidade também, nos fortalecer, nos trazer a energia também, outro pensamento. Serve também para, às vezes, estar sentindo uma dor de cabeça, alguma coisa. Que você possa utilizar ali, ela também vai lhe ajudar também naquilo lá para você poder ficar mais com saúde e poder caminhar. Então, queria estar compartilhando essas duas medicinas também que eu consagro e com muito respeito e muito carinho também. Então, era isso, Rauch Rauch, agradecer a Mãe Natureza, a cada um que então, possa estar me ouvindo, que possa estar transmitindo essa mensagem também para outras pessoas também, que possa conhecer essa medicina também, que com certeza vai trazer a cura para cada um de vocês. E Rauch Rauch. Sabe tudo isso? Bom, para nós, o povo Nicuim, o Nishipu, ele tem vários nomes, né? Tem Nishipu,
tem ayahuasca, né? Tem runi, tem mariri, tem santo daime, né? Então, mas só que ele é único, né? E a gente utiliza a medicina, a gente tem que aprender as três coisas. A gente tem que ter fé, tem que ter coragem e tem que ter paciência também nas coisas, porque a purificação de Deus é a cura eterna. Agora tem vários remédios, né, que a gente toma ali, passa a dor, mas ainda continua. E a curação dele é eterna. Se te curar ali, é uma medicina sagrada também, né, que veio da floresta para o povo Runicuim poder aprofundar mais, né, aprofundar mais, né, e buscar, né. Então, hoje a gente coloca todo mundo para as pessoas, porque para a pessoa tomar ele não é de qualquer forma, não é de qualquer jeito, né. Tem que pessoa também que possa entender, possa compartilhar, trazer a reza também, levar as pessoas e trazer também, e tem as músicas certas, né, de cura, de força, de admiração, de controlação, né. Então tudo isso faz parte da meditação também, né. Então a gente compartilha isso aí também, né? Então tem essa realidade também, né? Da nossa ciência também, né? Então tudo isso tem dieta também, né? Então tudo isso é dentro da medicina também, né? Então muita gente não entende isso, mas quando você começa a compreender e entender, você vai caminhando certinho que você vai encontrar a sua realidade também no mundo espiritual também. Porque a medicina Nishipu, ele é um espírito também, né? Então, como nós temos também. Então, por isso que ele não é de qualquer forma, nem de qualquer jeito também, né? Então, ele também é consagrado, né? É puro, né? Também é verdadeiro também, né? Ele pode ser torto, mas a linha dele é reta. Auxi, auxi. Auxi, auxi. Então, falar um pouco aqui das ciências, da dieta do Nishipu, para você poder compartilhar e entrar. Você tem que, na nossa realidade, a gente utiliza carne vermelha até segunda, terça e quarta. Aí de quarta a gente tem que maneirar mais a comida para poder chegar no sábado, a gente tá com o corpo maneiro, para a gente poder entrar no mundo espiritual com paz, com amor, com alegria, com fortalecimento, com cura também, né? Então é um grande respeito e uma grande ciência que a gente tem também para a gente poder trabalhar e entrar de porta aberta, né? Quem está com o coração liberto, né, das coisas, né? A gente não pode ter mágoa, não pode ter raiva, não pode estar falando outras coisas, né, que não deve, né? Então a gente tem que estar preparado mesmo, mas ninguém nunca está preparado, né? Sempre tem alguma coisa, porque no mundo de coisa de Deus, nada é fácil. Tudo é difícil. Para a gente conseguir alguma coisa, a gente tem que derramar suor, né? A gente tem que passar por prova, a gente tem que passar por várias passagens. Mas quando você passa por isso, você está no caminho certo. Pode seguir em frente que você vai vencer também, né? Então, para você chegar na coisa boa, você tem que começar a suar um pouco, né? Sofrer, né? Para derramar suor, né? Perder sono, né? Passar fome, né? Mas você vence também essa prova, né? Então, quero compartilhar isso também, um pouco da minha experiência e da minha realidade que eu pude fazer. Eu estou dizendo isso porque eu fiz isso, né, também, né, para mim poder hoje estar aqui também e compartilhando também essas minha mensagem também para vocês também poderem compreender e entender melhor também. E para você entender melhor ainda, é você utilizar ele e como é poder praticar também e o que você vai chegar lá também para você poder saber se isso é verdade ou não. Então, house, house. Esta medicina sagrada requieren una preparación previa antes de ser tomada, porque no se permite tomar alcohol, no se permite tomar drogas, no se permite comer carnes pesadas, tener relaciones sexuales, para conservar uno su energía dentro, para estar fuerte, para encontrarse con la fuerza del mundo de los espíritus, porque realmente para mí estas medicinas son guardianas de puertas secretas, de puertas ocultas que han custodiado estos pueblos originarios con sus ritos, con sus conocimientos, con sus rezos. Entonces realmente desde nuestro mundo de occidental, blanco, franco, pues tenemos muchas tonterías encima. Tenemos muchos pensamientos negativos, muchas emociones
guardada, miedo, dolor, rabia, porque todavía no se nos enseñó cómo manejar eso. Era más fácil rechazarlo y guardarlo que hacerse cargo. Entonces, estas medicinas nos ponen en contacto con nuestro mundo interior, con lo que en él habita, lo que hemos guardado, por así decir, en nuestro subconsciente. Una vez que uno toma la medicina, eso se manifiesta. No puede huir uno de uno mismo. Uno va a encontrar dolor, si guardó dolor en el pasado, uno va a encontrar tristeza, si queda tristeza por algo que no ha llorado, porque al final todo cuenta y todo se guarda. Es decir, estas medicinas trabajan en pasado, presente y futuro. Es decir, todo lo que uno ha vivido, si está bien, está bien, pero si hay algo que no quedó claro, que no quedó bien ordenado, pues la medicina lo va a traer al presente durante la ceremonia para uno poder ver, poder entender, poder aceptar, poder perdonar, para uno realmente quedar en paz con uno mismo. Entonces, es un trabajo profundo que uno, la persona que quiere tomar, tiene que saber que va a encontrarse con él mismo, con él mismo, con lo que él guarda en su interior. No es un juego a ver qué pasa, ¿no? Es un trabajo para ver quién eres, para ver dónde estás, para ver cuál es tu lugar y cuál es tu camino, para abrir el horizonte y poder despejar los obstáculos, los miedos, para tú poder elegir realmente la vida que quieres tener, la realidad que quieres vivir. Entonces, pues, para mí han sido muy importantes estas medicinas a lo largo de toda mi vida y gracias a ellas, pues, estoy donde estoy. Lo reconozco que me han enseñado mucho y me han ayudado a sanar muchas cosas que realmente todavía no se consideran reales en el mundo científico, por así decir, occidental. Y bueno, pues estoy súper agradecido y con mucho grato de poder estar aquí aprendiendo con vosotros y poder estar compartiendo con su comunidad, aprendiendo con su medicina sagrada de Nishipai. Me gusta mucho a mí, es una medicina muy importante, muy sagrada, que respeto mucho y que estoy recibiendo mucho enseñamiento de ella. Entonces, pues, muy gratificado y muy auge. Então, prazer, meu nome é Puvanauá, moro na aldeia Maniai Buissacá, aldeia São Francisco. Sou um jovem estudante da medicina do UNIR, né? Sou jovem, além de ser jovem, mas eu trabalho com a pajelança, estou aprendendo agora também, mexo com faço parte da espiritualidade junto com a minha aldeia, não só eu, mas também meus colegas, meus irmãos, meus parentes, trabalho também. Trabalho com a defumação, trabalho com supar, trabalho com Yomu e Pavinti, trabalho com a medicina também do Nashi, do banho, ervas medicinais. Estou aprendendo agora também, né? É com muito prazer. Eu vou fazer um banho aqui no Chai Antônio, né? com as ervas, Natarawani, Nissural, Movipa. Oi, o fim. São essas ervas para abrir mais a claridade da pessoa, para as pessoas que precisam da cura espiritual. Não exatamente cura espiritual, mas serve para ter uns pensamentos bons, para ter força, ter ânimo de trabalhar, estar disposto para tudo, estar disposto para planejar a sua vida. Isso é parte da medicina do banho, do nashi.
Então é com muito prazer que eu vou fazer o meu trabalho no Tchai Antônio, com muita honra, ele também me respeita, e muita gratidão e tchau, tchau. Tchau, tchau. Muito gratidão, Arlene. Migão! Com o colo ou a filha? Migão! Tchau, tchau, migão! Pana, me cansa. Oi, xará. Não, xinã, xará. Não, na xinã, xará, wakim. Na pau, tchaká. Na varita, ikessá. Na wakapa, tá aqui, pana, me cansa. Na wahu. Em urahu, a pitipai, pana. Rascarriá. Vakarriá, chum. Na matu, vasu, yuxinamã. Na wahu. Na xinã, xará. Não, a. Ui saú, as carriapa na xinã chacamatim, na xinã inimatim, as carriapa na nicusa, na wahu, na xinã chacamatim, xinã chacamatim, xinã curuxuacum, as carriapa, e não a ui saú, xinã xará, na xinã chacamatim, na nicuçan, na nicuxamiparu, na nicumucarro. Carriapa na chitamã na nuna machara num chachara num carriapa na bacurria chum na nanauahu na machara num chachara num na xixara carriapa na nicuça. Oi, na Mussonai. Na Xi, na Rakunimoi. Na Yuxin, Xará, não, hein? Num Namá, Xará, num Xá, Xará, não. Na Nauahu. Rawani, Mursunai, na Mustrau, Mursunai, na Rawani, não será aí, não? Na racunimui, na racunimui, na pautiacá, na varica e caçá. Na vaca riachum, na vaca rústa. As carriacas. Moça não, na Nipul, moça não. Não, na Curavinã. Na Curavinã. Na Pui, xará. Não, na Xixará. As carriá.
Espera. Gratidão. Muita gratidão, Chay. Isso. Então, esta qual é? Ritirawani. Ritirawani. Uhum. Para animar os pensamentos, para vir coisas boas, para expulsar os pensamentos ruins, aquelas coisas que você tem, os pensamentos ruins, tirando todos os mal com esse banho. Ninsural. Para você planejar a sua vida, para você esquecer aquelas tristezas, para ir embora. Isso serve para Ninsural. Ninsural. Muito bonita. Esta é a de antes. Como... Rawani. Rawani. Não, Rawani. Ritirawani. Ritirawani. Me chupai. Serve para a pessoa dormir bem, pessoa se concentrar bem, a pessoa descansar bem. A partir desse momento, você vai ter uma pequena dieta de não comer doce durante esse banho. Vai ser 3 vezes ao dia, de manhã, à tarde, à noite. E de manhãzinha, eu vou fazer a difumação, o acosto em você. Você tem umas ervas para difumação. A difumação serve também para animar o pensamento, mas a difumação só de dia e à noite. No caso, eu vou fazer uma difumação antes de você lá na arena, uma difumação para você dormir bem, para você descansar, e você não pode mais pegar sol quente durante esse banho. Então, reposar. Não, dulce. Durante 3 dias? Sim. Não, durante o banho não pode comer doce, não pode fazer relação sexual com a sua mulher, não dormir com a mulher, ter o pensamento bom, sempre ter um pensamento bom, focar naquilo que você quer, planejar a sua vida. Isso serve o banho e a difumação. Gratidão. Medicina sagrada que se llama rapé en nuestra lengua y es una mezcla, normalmente lleva tabaco, ceniza y hierbas medicinales. Esta exactamente que vos está preparando, esto es un tipi, que es un administrador de la medicina del rapé. Esta medicina que planta lleva, que remedio usan vos para preparar este rapé em concreto? Usando a medicina, o tabaco, o pichuri, a cinza de murici e canela de velho, conhecido. E outras medicinas também que a gente coloca, como o caçaral, serve também para várias coisas que a gente sente, dor de cabeça, e também alivia os pensamentos também, clareia mais, e que possa trazer o fortalecimento também, né, da medicina também. Então ela também é muito sagrada também, né, na utilização da medicina do Nishipu, ela também te fortalece também e te vai buscar também.
né, no estudo dela também. E você também tem um rezo para preparar o rapé, e quando ministram e vão também guiando o espírito do rapé com suas canções, né? Sim, tem a música dele também, do rapé, né? A pessoa tá tomou, tá, às vezes está passando por uma passagem muito forte. A gente pode cantar também para mandar aliviar também mais, né? Minerar também e trazer também de volta também, né? Que é o Pacharama Paulo Paulo, música do rapé também. É o chão, é o recibe la fuerza del rapé, para ellos, en su tradición, hay un camino igualmente de aprendizaje, igual que con la Mishpai de muchos años, con el rapé, también hay un camino, no solo para la preparación de los remedios, de los distintos tipos de rapé, se trabajan con muchos rapé, ¿no? Con 7 o 9 tipos de rapé diferentes, conocen 5 tipos de soplidos para administrar el rapé, porque realmente el rapé es una medicina que entra directa al cerebro y hace una cura profunda de todo el cuerpo, de toda la mente, de todo el espíritu. Entonces hay un soplido básico que es para todos, para poder recibir la medicina de rapé cualquier persona que no ha tomado nunca rapé, un soplido suave. Pero después hay distintos tipos de soplidos para llegar en profundidad, más en profundidad, para recibir curas más profundas de todo el cuerpo, y uno pues poco a poco con los años se va preparando para ir recibiendo distintos soplos de rapé, distintos soplos. Entonces, normalmente el trabajo que hace el rapé, el espíritu del tabaco, es un espíritu muy sagrado que trae una conexión muy profunda con el mundo espiritual, con la madre naturaleza, con el Pakushipa, con todos los seres Yoshibu. Es un espíritu que trae mucha claridad. En un momento el rapé despeja la mente y permite ver con claridad, escuchar, como que detiene los pensamientos. Los pensamientos se detienen y uno abre su corazón y empieza a sentir todo lo que hay a su alrededor, ¿no? Y también trae mucha dirección para uno realmente encontrar su camino, para uno ver hacia dónde quiere ir, para uno ver, traer una limpieza muy profunda de toda la energía pesada. En el momento que uno recibe, entra el espíritu del rapé y empieza a limpiar, empieza a organizar, empieza a traer claridad. En un momento, pues, uno limpia y saca a través de moco, con la nariz o escupiendo. Hay rapés más fuertes, que son rapés de cura, donde se realizan limpiezas más profundas, igual que con la Nishipa de la ayahuasca, donde uno se libera de energías grandes a través de vómitos, a través de diarrea. Entonces el rapé también lleva a cabo esa limpieza, y uno pues también puede entrar en un proceso de limpieza profunda
donde termina vomitando y entonces ya se queda súper tranquilo, súper relajado. El rapé trae como mucha calma, mucha tranquilidad. Igualmente también limpia los ojos. Es muy normal que al recibir el rapé caigan lágrimas de los ojos y se limpie todo el globo ocular y quede uno como con una mirada más clara, con una mirada más limpia. Também tem três tipos de rapé que a gente prepara. Um é para a pessoa poder conhecer, sentir o cheiro, como é que é, o assopro mais suave. Outro é para sentir mais força. E tem o outro que já é para cura também. Então é uma meditação muito sagrada. Porque se as pessoas não forem acostumadas, a gente passa devagarzinho para ele sentir também como é que é também. A energia dele, né, para aprofundar, e vai só para o outro mais, se for assim um pouquinho, a pessoa vai sentir do corpo, e quando for, tiver preparado, aí ele dá o assunto de cura também, para ele poder se fortalecer também. Toda essa medicina é para o fortalecimento da pessoa em todos os níveis, né? Fortalecimento do seu corpo, do seu espírito, né? E poder caminhar firme. Com certeza. Tem muito house. House, house.
Apresentada também uma canção do, do nosso grupo, né? Isacai no Bacan. Então, Isacai foi o meu avô que demarcou, ajudou junto com outra liderança a demarcar a terra indígena Catuquinho no Caxinauá. Essa terra indígena é dividida pelo povo Runicuim e pelo povo Xaninau. Então, ele foi um líder que buscou, junto às outras organizações, uma pessoa analfabeta, que não sabia ler nem escrever, mas uma pessoa política, que tinha liderança. E hoje eu tenho orgulho de ser neto dele, e hoje também ser uma liderança, e levar essa música para o mundo, para trazer a cura e o fortalecimento das pessoas. E sacar no Bacu. Tchau, tchau. Puxari, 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 thank you.
Tchau, tchau. Sacai no bacana. Estamos aí aguardando todos os irmãos também que quiser conhecer um pouco do nosso trabalho dentro da nossa comunidade. Estamos aqui aguardando por vocês. Tamo junto aí. Agradecer também ao Tia Antônio. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Só alegria. Só alegria.